Fala rapaziada, beleza? Aqui que fala o Arthur, bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal, galera, exatamente. Bom, galera, já deixa o like, tá, gente? Muito importante, seguindo o meu Instagram e o Instagram do meu irmão, galera. Bom, galera, mais um vídeo desse jogo aqui, tá, rapaziada? Se não viu o vídeo anterior, galera, o link está aqui embaixo, tá? Bom, galera, é o seguinte, abaixo, eu comprei um mapa, beleza? Comprei, tal. Outro mapa lá, galera, é muito mais caro que esse daqui. Não, esse mapa aqui é baratinho. Vamos ver o que vai acontecer. Vamos lá, gente. Já fomos. Silêncio. Pô, tem conversa. Segundos, hein, galera. Nosso parceiro ficou ferido, ele caiu do helicóptero, galera. Caraca, mas esse helicóptero filho da mãe também, né, cara? Acertou nosso parceiro, rapaziada. Esse parceiro se foi. Sending our updated stats. Stats received. Advance as planned. We'll send an update on the package as soon as we receive one. Over. Beleza, chefe. Vamos lá, gente. Mais uma missão. Vamos lá. They're on us.
else. Stay in cover. Corre não. Tá. Daí, tio. I think we're good. Follow me. Ah, não. Mark to Strike 2. The package is on the move, north of your location. Strike 2. Copy. Moving to retrieve. Contact. Package. What are they talking about? You're not here to ask questions. Just requesting clarity of objective. Request is fucking denied. Stay focused. Sir. Get over here! I need help! Pega, pessoal. Caraca, mas foi muito caro, mano. Tá metendo bala na gente, mano. Vamos de novo, vai. Isso aqui tem conversa. Vamos aumentar o som. So Venice was what? A recovery mission? What was being recovered? Seized chemical weapons being transported through the Mediterranean by the UN had been diverted to Venice months before. Basically, sitting there while politicians argued over the paperwork. Guess who was hired to help transport the weapons once the order came down? Gilman. With transport specifics confirmed, they then feigned a terrorist attack to destabilize the area. In order to steal the weapons. The UN blamed the World Liberation Army, presuming communication signals had been intercepted. And Gilman got away scot-free. É, meu amigo, não entendi dessa fase que você falou, não. Eu não entendi nada. Você tá doido, bicho. Strike 2, this is Monarch. They have begun loading the package. The chopper is set to fly any minute. Status. Moving as fast as we can. Over. Vão mais uma, tá, rapaziada, assim. Essa daqui com chave de ouro. Ai, cara, meu pescoço. Não era pra me trocar de arma, não, mano. Não era, mano. Não era. Explosão. Monarch, area's hot. Moving through the building. Over.
senhora. Tá cheio. Eu morri! Ah, mentira que eu morri, cara. Vamos de novo. Ah, mano. Tá essa parte aqui no caramba, mano. Monarch, area's hot. Moving through the building. Over. Eu errei de novo. Pegar outra arma. Aí, galera, destruímos já o helicóptero. Isso era a missão, galera. Destruir o negócio do helicóptero, cara. Bom, galera, eu vou tirar o tirador da minha arma, galera. É isso que eu vou fazer, mano. Matar os caras, gente, com o tirador da minha arma. Tá uma bosta, gente. O tirador da minha pistola eu vou deixar. Target down! Requesting update! Strike 3 are progressing to the crash site. Advance accordingly. Over. Beleza. Tá, vou retirar então, rapaziada, o tirador da minha arma aqui. Tá, vou tirar. Anúncio, cara. Ó, que maravilha, né, anúncio? Não, já vou ficar, gente, vou terminar esse vídeo por aqui, tá? O vídeo vai ficar muito curto, tá? Nossa, gostou do vídeo? Falou, eu fui, hein?